Ah, mano, sei lá, brisando as paradas. É diferente. Foda-se, foda-se, vai. Neck bowl. Mano, eu tô chavoso, eu jogo a toca da Medu. Pedaço da Coldplay, sempre jacaré na blusa. De um tela, tô chavoso, meus dois disparafusos. Tô com na mão, menor passando, ai a blusa. Mano, não atire com a nerf, ela não te dá porque você é nerd. Drop com o rosto, tudo drop no surf. Só que se eu te compro no meu rap, dança e bater de lavanda. Uma disca que cabe no marrom. Tô com blunt, ice on my neck. Beat que é match black, like the fuck. Beleza. Mano, olha isso. Deu B. Se roubar minha kill aqui. Ai, quem é você na lounge, tá ligado? Aí no B, cara, o moleque só chega. Nossa.